Olá, tudo bem? Eu sou o Carlos Wendel e muito bem-vindos ao meu canal para você que gosta de cabelo assim como eu. E no vídeo de hoje vamos fazer um alisamento usando a tecnologia ATH, aqui da Onestep da Rubenita, que é a única no mercado que tem essa tecnologia, tá pessoal? Essa progressiva orgânica que não tem cheiro e ela alisa, ela trata e ela hidrata. Por isso agora, vamos ao vídeo. Bom pessoal, hoje vamos aqui de realinhamento térmico aqui nesse cabelo, como vocês estão vendo, um cabelo bastante volumoso, está bastante seco. E para isso vamos aqui a Onestep da Rubenita Professional, que é a única no mercado que tem a tecnologia ATH. Tá? Vocês estão vendo aqui, ó, ele está bastante seco, é um cabelo que ele tem aqui coloração, tem aqui uns branquinhos na raiz aqui, como vocês podem ver. Então vamos lá, primeiro vamos começar aqui com o shampoo anti-resíduos, o Matheus vai aqui lavar a cabeça com o shampoo anti-resíduos. Vai, o primeiro passo, né Matheus, né? Vamos deixar aqui, vamos lavar 3 vezes o cabelo e vamos deixar mais 5 minutinhos de pose. Vamos vendo aqui, vamos aí esfregar muito bem esse cabelo, vamos tirar todos esses resíduos que ficaram aqui nesse cabelo. E depois vamos para o próximo passo, que é, vamos agora aqui secar. Olha só, olha como esse cabelo está danificado, né Matheus? Sim, gente, esse cabelo, além da raiz estar muito grande, está bastante danificado. Pessoal, e como a Onestep da Rubenita Professional, ela tem a tecnologia ATH, que ela alisa, ela trata e ela hidrata, então também vamos fazer aqui uma reconstrução, já começando pelo alisamento, né Matheus? Isso, a gente primeiro vai começar realinhando todo o cabelo, e como a progressiva tem toda essa tecnologia, vai ajudar também quando for fazer uma nutrição depois. Exatamente, pessoal, e outra coisa, o incrível é que esse cabelo tá com a raiz muito aberta, tá bastante poroso, né Matheus? Agora vamos aqui de Onestep, como vocês estão vendo aqui, a única progressiva no mercado que tem a tecnologia ATH. Outra coisa, pessoal, é uma progressiva que ela é orgânica, tá? Ela não tem formol, ela é 100% orgânica, à base de ácido lático. Então vamos lá, Matheus, fala aí o que tá fazendo aqui. Bom, eu comecei aplicando a progressiva na extensão. Sempre eu gosto da raiz pra ponta. Eu vou puxando o excesso, porque a ponta sendo um pouquinho mais porosa, ela pode carregar um pouco mais de produto. Mas eu sempre vou alisando bem direitinho e sempre penteando, gente. Nunca põe só o produto lá e deixa. Sempre distribuindo por toda a extensão do fio. Estamos comendo aqui, olha aqui. Tá mesmo aqui aplicando o produto. Mas depois eu vou deixar para vocês aqui na descrição do vídeo todo o passo a passo direitinho, para vocês poderem depois acompanhar. E também vou deixar aqui o site da Rubenita, que é para vocês irem lá conhecerem a Onestep normal, Onestep Blonde e vários outros produtos. Estão vendo aqui, estamos aqui aplicando. E o incrível, Matheus, é que o cheiro dessa progressiva é muito bom, né? Isso, maravilhoso. Você pode aplicar também... Ai, Matheus, tá aplicando luva por quê? Porque eu gosto de aplicar qualquer coisa, qualquer química, com luva, mas você também pode aplicar sem luva, né? Tô falando só uma questão, se houver alguma dúvida sobre as luvas. E pessoal, e outra coisa, é muito importante, é sempre bom também você depois também fazer o pós-químico, né Matheus? É muito importante. Agora deixa aqui 40 minutos, deixou aqui 40 minutos, né? Deixei 40 minutos aqui. Deixei 40 minutos na pausa, o cabelo bem alinhado, como vocês estão vendo, e logo em seguida eu vou retirar o produto. Pessoal, olha, o Matheus vai deixar aqui 20% do produto do cabelo, né, Matheus? É, pessoal, porque ele usa sempre uma técnica diferente da minha. Por isso que eu gosto de trazer ele pra cá também. Porque assim a gente vai aqui dividindo opiniões também. Eu tiro o produto todo, ele deixa 20% do produto no cabelo. Vocês estão vendo aqui, vamos aqui, o cabelo já sente o cabelo muito mais macio, né, Matheus? Muito mais, um cabelo mais leve, macio. Já, a textura já é outra. É, imagina uma coisa, se você quisesse fazer um botox aqui agora, nesse momento, era só você fazer só a escova, não precisava nem sequer passar a chapinha. Isso, se quisesse alisar um pouco mais, poderia passar a chapinha, mas não a quantidade do alisamento. Verdade, pessoal, viu? Porque essa progressiva também dá pra você fazer um botox com ela. Então vamos lá, secar bastante o cabelo. Falo sempre, pessoal, tem que fazer uma boa escova. É muito importante, antes de você fazer o alisamento, faça uma boa escova. Agora, quantas vezes, Matheus, passa a chapinha nesse cabelo? Sim, eu sempre passo, no máximo, 5 vezes. Eu dou uma puxada a mais na raiz, como vocês estão vendo, mas a extensão do fio, 5 vezes no máximo. Pessoal, e é muito importante também aqui uma dica, tá? A gente tá usando aqui a chapinha da Lizzy Extreme, tá usando aqui no 480 Fahrenheit, tá? Se você for usar outra chapinha que não tem essa potência, então você tem que passar muito mais, né? Isso, aí você sobe pra 10 ou pra 15, porque aqui a gente usa a chapinha da Lizzy.
Matheus, uma pergunta que muita gente me faz aqui nos comentários é: como é que eu sei se o cabelo já tá selado? Amigo, eu sei quando ele vai, quando o cabelo começa a ficar mais um pouquinho fino, brilhoso, sedoso e, óbvio, é leve. E, pessoal, já sabe, quando o cabelo estiver brilhante e sedoso, então o cabelo já está ali com a cutícula fechada, já tá lisinho, já tá garantido. Estão vendo aqui, olha aqui também. Olha o tamanho dessa raiz aqui, ó. Tem, já tá bem grande também, tá bem manchado também de cores aqui. A gente não vai fazer hoje a correção da cor hoje. Poderíamos fazer hoje a correção da cor, não tinha problema nenhum. Mas não vamos fazer hoje, porque a gente vai viajar. E quando ela voltar, a gente vai fazer esse retoque de cor. É, e a cor, gente, essa cor aqui, não foi a gente que pintou também. Tá fazendo só o alisamento, essas cores. Você, um vídeo anterior, você vê que o cabelo tá cheio de barra. Mas a cor não foi a gente. Exatamente, só. A cliente, ela mora em França e ela veio aqui de férias, então resolveu fazer o alisamento com a gente. Mas olha a diferença desse cabelo, pessoal. Assim que você fecha ali a cutícula dele, que tá com o cabelo muito poroso, ele bebe muito produto, Matheus, né? É incrível como ele bebe muito produto. Então... E você também percebe que por ser uma orgânica, ele não deixa o fio tão esverdeado. Aí, pessoal, muito importante essa parte também, viu? Olha, do fio muito esverdeado. Olha aqui, já estamos aqui quase finalizando. E vamos lá aqui, olha. Mais de 5 vezes na raiz, não é isso? É, eu começo a dar uma boa selada logo na raiz. E eu, na extensão do fio, eu faço até no máximo 5. E você que tá aí adorando o vídeo, ainda não pôs um like no nosso vídeo, ainda não comentou... Então aproveita agora, aperta o sininho aqui de notificações, subscreve nosso canal e seja sempre o primeiro a receber nossos vídeos. Mas quer saber do nosso dia a dia? Vai ao Instagram, @CarlosWendel, no Facebook, CarlosWendel Cabeleireiro, e no TikTok, @CarlosWendel. Por isso, vai lá, partilha, comenta. Agora, restante do vídeo. Bom, pessoal, agora vamos aqui lavar, tirar totalmente o produto e agora vamos usar aqui uma... Para continuar a nossa reconstrução, vamos usar aqui a linha Carlos Wendel com a Hidro Reconstrução, tá? Que ele é a base de muita coisa boa, inclusive é a base de lipídio de coco. Ele é a base de pantenol, que é a vitamina B5, e ela vai tanto, ela vai deixar o cabelo mais reconstruído, mais alinhado, como também vai tratar bastante o couro cabeludo, inclusive em queda, aquelas espinhazinhas, né, do couro cabeludo. Sim, que chama veticulite. É uma coisa assim, pronto, agora que deu aqui um branco aqui também. Pessoal, então assim, como ela tem pantenol, então ela serve pra isso, que o pantenol, ele é bom pra cicatrizar, sabe, qualquer coisa que você tem no couro cabeludo, é muito bom também como anti-queda, ajuda muito na queda de cabelo. E também porque, querendo ou não, o couro cabeludo sofreu uma agressão, né, com... calor da chapinha, do secador, enfim. E agora, para finalizarmos aqui, a queratina by Carlos Wendel, que é para dar aqui a cereja no topo do bolo, como vocês estão vendo. E agora, olha esse cabelo, pessoal. Dá até assim aquela vontade de pegar assim, super macio, super brilhante. Vocês estão vendo, olha aqui. Já dá para se ver aqui o alisamento com o cabelo ainda molhado. Agora vamos aqui secar, né, Matheus? Já tá totalmente o excesso. Isso, eu vou secar, gente. Eu não vou fazer escova no cabelo dela. Eu vou secar 100% só com o secador, tá bem? Olha que o brilho. Até parece que ela fez uma coloração, né? Olha, o cabelo tá bem alinhado, bem bonito. Um brilho, assim, radiante. Olha, parece um outro cabelo, pessoal. Assim, eu gosto de pegar cabelos porosos por causa disso. Porque a gente hidrata ele, né? Ele muda logo. Muda logo, porque a gente vê... É bom pegar cabelo assim, que a gente vê a diferença do trabalho que a gente fez. Isso é gratificante. Olha aqui, pessoal, já sabem, tá? Não esqueçam de irem aí no vídeo, comentar, partilhar bastante esse vídeo aí. Estamos quase batendo os 40 mil, falta só 1000 pessoas. Agora, depois, vai ter um próximo desafio, que é chegar aos 100 mil, ganhar a placa. Sim, se Deus quiser. Gente, olha, mais pro finalzinho do vídeo, vamos mostrar que a cliente também não cortou o cabelo, não quis tirar as pontinhas. Vocês vão ver o cabelo um pouco torto, mas ela não cortou, tá? Só pra deixar aqui um esclarecimento. E olha aqui, qual a nota que vocês dão aqui pra esse cabelo, pessoal? Maravilhoso. Liso, bonito, brilhante e saudável, né, amigo? Isso é verdade. E beijo, até o próximo vídeo. Bye, bye.